Do livro Higiene, de Rui Almeida, o poema 20. Para a Rita Taborda Duarte. Extintas, as palavras nascidas na casa ardida deixam como vestígio o contorno que as excedia quando acorriam à memória. Os sons pronunciados agora são de outras sílabas, de outros atos de respiração. São imagens de espelhos já não reconhecíveis. Extintas, a pressa da infância e a ânsia de tocar paredes e canteiros, seguir trilhos e sendas junto aos muros para chegar ao poço ou ao charco, vestígio de chuva matinal, deixam no corpo a sensação de uma noite mal dormida e sem céu, de uma língua estranha a fazer-se fogo da altura de tudo quanto foi aprendido, de tudo o que se reconhece no paladar e no tremor dos lábios. Já não existe o quarto ocupado por gestos largos de permanência perpétua, onde não estamos mais.